Onde você arrumou isso? Me dá essa arma. Me dá essa arma. Por que que você quer essa arma? Me dá essa arma, alguém pode se machucar. Você acha que é quem que vai machucar? Você acha que quem que vai machucar? Você tá nervoso? Quem você acha que vai machucar? Me dá essa arma. Quem você acha que vai machucar? Me dá essa arma agora. Quem você acha que vai machucar? Quem? Quem você acha que vai machucar? Quem? Hein? Quem você acha que vai machucar? Quem? Quem você acha que vai machucar? Quem? Fala baixo. As crianças estão no quarto ao lado. Você não deixava os nossos filhos com aquela babá para ir deitar na cama com outro? Você não viu a babá que estava drogando os meninos? Dando remédio para eles dormirem? Você nem ficou sabendo disso, mas eu fiquei sabendo. Você não tá nem aí para os nossos filhos. Você botou ela para tomar conta dele, para você deitar com o outro. Tá doente. Você é um fraco. Presta atenção. Eu sou fraco. Você é um fraco. Eu sou um fraco. Você é um Eu sou um fraco. fraco. Você é um fraco. Você é um fraco. Eu sou um fraco. Então você tem que se tratar. Eu tenho que me tratar. Então você fica com essa arma baixada. Eu fico com essa arma Dá baixada. meia volta e vai embora. Você acha que eu tô aqui porque eu tô bêbado? Você acha que eu tô com essa arma na mão aqui porque eu tô bêbado? Por que que você tinha que ser assim? Por que que você tinha que ser assim? Por que que você tinha que ser assim? Por quê? Por quê? Por que que você tinha que ser assim? Se acalma. Isso. Olha, Por que tudo você bem. fez isso comigo? Tudo bem. Fica mais um pouco. Olha como é que eu tô. Por que que você fez isso comigo? Por quê? Se acalma. Você fez isso Fica comigo? quietinho. Por quê? Vamos conversar. A gente se ajeita, a gente se entende. A gente já tá passando por uma crise. É só uma crise, a gente já passou por isso antes. Olha, eu e os meninos, eu queria que você soubesse. Você não presta! Você não presta! Ainda começa a falar sobre os meus filhos! Você nunca se preocupou com eles! Você nunca preocupou com nossos filhos! Você sabe por que eu Olha tô aqui, aqui? me escuta. Cala a Eu. boca! Eu sei o que vou fazer! Eu vou acabar com a minha doença! Eu vou acabar com a minha doença! Você é minha doença! Eu quero acabar com a minha doença! Atira logo, cara! Você acha que eu não consigo? Você veio Você acabar acha que com eu não isso? consigo? Eu sou sua doença? Então Você é minha doença. acaba. Acaba. Você quer que eu acabe com a minha doença? Agora, vai. Você quer que eu acabe com a minha doença? Você é um fraco Eu sou um mesmo. fraco mesmo. Você não se dá o respeito. Eu não me dou respeito? Antes de a gente se conhecer, eu era uma pessoa honrada. Eu ia à igreja. Eu rezava nos finais de semana. As pessoas me respeitavam. A cidade inteira me respeitava. E agora? E agora com nós dois? E agora? Como é que ficou com nós dois? Como que ficou? Isso. Isso mesmo. É isso que acontece na rua. As pessoas Igreja, riem da gente. As pessoas amigos, riem. que amigos. Você vive uma vida de ilusão. Presta atenção, acorda você para a vida. Quem que Você vive de nunca teve ilusão? amigos. Você vive em meio de um bando de gente que está perto de você por interesse. E você tem amigos? Você tem amigos? Ou você tem amantes? Você tem amigos ou você tem amantes? Esses amigos seus são amigos? O meu melhor amigo que você transou com ele é seu amigo? Não, é meu amante! Porque você me deixou lá, ó! Me tirou da lama, vive falando que me tirou da lama! Pra quê? Pra me tornar um fantasma? Sem voz?
Você não me escuta, Wagner. Você nunca me escutou. Você nunca quis saber o que eu queria, o que eu deixava de querer. É só você, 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 você! Você queria um chão! Você queria um chão! Quem disse isso? Você queria um chão! Você quis me dar um chão. Porque você precisava de um chão, eu queria te proteger. Você achava que eu precisava. Você achava que eu precisava de proteção. Eu te amo! Então pronto. Então vamos viver esse amor. O que você quer de verdade, Agnes? Você quer? É isso? Então pronto. Então vamos começar. Quero. Eu quero. Então me escuta. Eu quero. Então me escuta. Eu quero acabar com essa doença. Eu não aguento mais essa doença. Você não presta! Escuta. Olha. Você sabe como é que eu vim parar aqui? Sabe? Eu deixei o carro de 10 quilômetros daqui. Eu vim andando, sabe? Andando 10 quilômetros. Eu vim contando poste por poste. Pra ver se alguma coisa aparecia. Pra ver se alguma coisa falava comigo, pra eu não fazer nada daquilo que eu tava pensando fazer. Esperando só um sinal. Nada. Ninguém apareceu. Eu queria mudar de ideia. Mas eu golpei de... E de tudo. Você não sabe o que está dizendo. Sei. A gente tem uma história. Nós não temos história. A gente pode se ajeitar. A gente nunca teve história. Olha, eu e os meninos, a gente veio pra cá. Não foi pra fugir de você, não foi? Foi só pra dar um tempo, pra as coisas se ajeitarem, pra tudo se acalmar. Os meninos, depois eu vejo o que eu faço com eles. Agora aqui é nós dois. Logo! Acaba com esse sofrimento logo.
nada rápido. Para com isso. Você já me humilhou há tempo demais. Você não presta. Então acaba comigo. Você nunca prestou. Você acabou comigo. Vamos começar. As coisas podem se ajeitar. Você tem que ficar calmo. Certo? É só uma crise que a gente está passando. Eu sei que a gente pode resolver. A gente já resolveu antes. Não foi? Olha só. Ali, conversa. Então, atira. Você não quer nada. Você me transformou num fantasma. Sem vez. Sem voz. Você não me escuta. Você nunca quis me escutar. Nunca quis. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Isso não é amor, Wagner. Isso é uma doença. Uma doença. E você veio aqui pra acabar com ela. Não foi? Foi. Então acaba logo. Acaba logo. Acaba logo com isso, porque eu já não aguento mais. Anda logo. Para com esse circo, para com essa cena toda. E acaba logo. Faz. Eu não tenho alma mais. Não tenho alma mais. Eu perdi a minha alma na cama barata que eu conheci você. Eu sei muito bem o que eu tô falando. Você não sabe o que tá falando. Eu sei muito bem o que eu tô falando. Eu tô cansado. Eu tô cansado de você mandar em mim. Eu tô cansado. Eu tô cansado de você mandar em mim. Então, caramba, acaba com isso logo. Para com isso. Mostra, então, que você não é fraco, que você não tá doente. Mostra que você é um cara decidido. Um médico. Respeitado. Acaba com essa porra dessa doença logo, cara. Pra que prolongar? Já que não tem conversa mais. Eu vou acabar. Vai. Vai. Eu vou acabar. Eu vou acabar. Olha pra mim. Eu vou acabar. Olha pra mim! Olha pra mim! Olha pra mim. Fica de olho bem aberto, tá? Fica de olho bem aberto. Fica de olho bem aberto, que vai ser a última coisa que você vai ver. Fica de olho bem aberto. Para com isso. Para com isso.